Malibu, Chevy 300. Malibu e Chevy. Nissan perdida no meio dos velhos. Custom. Mais um Chevelle SS. Parece Maverick, hein? Grand Sport. Aí, ó. Isso é um Camaro pra se mostrar. Aí, ó. Uma Marta Rocha. Essa aqui tem bastante no Brasil. Monte Carlo. O que é isso aqui? Gênesis, esse não tem no Brasil. Linha de luxo da Hyundai. Esse é super esportivo, né? Gênesis. Esse eu mostro porque não tem no Brasil. Eu dirigi um desse no Valet. Sensacional esse carro. GDI, a tampa do motor. Um GTO conversível. Vamos ver. 68 anos. Malibu, quadradão bonito, hein? Olha o Malibu novo aqui, ó. Quanto tem aqui? Roda 30. Perfil 24. 245. Falei que nem ia mostrar o novo e já mostrei. Vamos voltar pra feira. Limitado Buick Landau. .403 é o motor, carburador Edelbrox. Isso é uma panela, um quadrijete ou um bijete? Mustang, Ford Fusion, Corvette. 17 galão, 17 milha com galão e 25 na estrada. Olha esse que da hora. Vamos, servo freio, sem o servo freio. Só o fluido. Duro que é uma pedra, hein? O freio, hein? Olha isso. Totalmente refeito, hein? Olha o tanque de combustível. Super Cobra. .93 Mustang Cobra. Vou passar direto nesse para vir nesse GTO.
1966 Pontiac. Pneus BF Goodrich, alavanca. This song is dedicated to all your fathers out there. We're having a beer, a glass of wine. This song is called I Ain't Drunk Today. I began to climb. Down the clutch. I don't care what all these people be thinking. I ain't drunk. I'm just drinking so high. I don't know what to do. We're going so high. I don't have a but like three. We're going so high. Stay on John's side. I come home last night. All be getting a fuss. I don't care what all these people be thinking. Vem aqui da linha. Caramaro 2010, passa direto. Sorry, tem que mostrar isso aqui, ó. Corvette com anel de metro aqui. Buick. Olha isso. Buick 70, ó. Gosto que é mais quadrado assim, ó. Ó, mais um freio sem servo. Plymouth. Olha esse vidro traseiro, que louco! É isso. De Volta para o Futuro apareceu um desse, hein? Um Hornet 54. Hudson, o nome do carro. Monte Carlo na frente. Aí, ó. Hudson. Hudson Hornet. Cadillac. Tá muito quente, não dá pra ficar aqui fazendo filmagem agora porque tá brabo o calor. Olha isso, três cilindros de